Posso contar então? Claro. Segredo? Óbvio. Pode, toda vez que eu vejo ela, tem que contar. Era minha fã. Tinha 15 anos. A amiga dela mandou mensagem pra mim: Pedro, manda um vídeo pra Duda, que ela é sua fã aqui, manda um vídeo. Mentira, Duda! Eu postava no Twitter assim, queria que você entrasse. Eu postava, queria que o Pedro Valar fosse meu príncipe de 15 anos. E hoje em dia a gente é parceiro, mas é. Aí entrei na friendzone depois, ó. Eita! Tentou me pegar, Duda? Fiz cagada, Carlinhos. Tem toda uma história aí. Nós tínhamos um romance. Meu, a quantidade de caras famosos que me mandou mensagem dizendo que já tentou. E não conseguiu nada, né? E não conseguiu nada. Ela é rabo, filho. Entendeu? Depois eu vou encontrar alguns nomes. Ela tem um nível de beleza que ela pode do nada estar com Drake, um cara desse, tá ligado? Exatamente. Ela tava lá fora, ela vive lá em Los Angeles. Irmão, se você não conseguir, imagina essa skin aqui. Já cheguei de grilo. Se você pegar Nave. Não, meu filho. Não, aí... Pelo amor de Deus. Ai, ai. A Lari, minha amiga. Não, se um dia eu visse você fazendo isso, eu lhe deserdava mesmo não sendo seu pai. Pegar essa xixi. Puta que pariu. Não, eu nunca mais olhava na sua cara. Gente, não. É capaz de acontecer. Eita, que olha, o demônio já viu o desafio, já tá. Eita! Ai, daí, cão, sai de reto, porra! Ainda bem que ele tá do lado da igreja. Olha o demônio já confabulando aí. Olha! Pelo amor de Deus. Não, pô. É Duda. Me promete. Prometo. Pede até o nome. Faz isso não, Dudinha. Não, eu sou zero. Ai, Senhor, me deu até palpitação. Mas se não fosse ela, se ela... Ai, eu não vou botar filha no mundo não, Deus me livre. Digam, a minha filha parece com um caba desse dentro de casa. E eu digo o quê? Você é doido? Não. Você aceitaria? Você aceitaria? Como? Não aceitaria, não. Aí você fazia o quê, Carlinhos? Aceitaria, não. Não, se eu tivesse boas intenções, né? Ah, que boas intenções, viado. Você é doido aí, pra sua cara. Que boas intenções. O caba com arma na sobrancelha. Ia chamar os homens na orelha. Eu posso propor coisas boas. Quais coisas boas você vai propor? Me conte. Veja. Pronto. Mas fica imaginando, sabia que eu quero ser pai ano que vem, aí eu fico na dúvida. Véi, tem que ser meninos. Tá ligado? Sim. Mas ao mesmo tempo é uma menina, tem que ser menino. Porque eu fico imaginando, botar duas meninas no mundo. Então, e pegar um sim, um tralha desse aí, ó. Deus me livre! Ai, meu Deus, não. Imagina você acorda domingo com o Neyf lá no sofá. Ah, não existe. Tem Neyf na piscina gravando um vídeo aqui, assim, não. Sem camisa, desse jeito assim. O anticristo revelado na. Eu tô pensando até em tirar minhas tatuagens só por causa dele, você acredita? Beleza, eu, tranquilo. Capeta, tudo bem. Mas se for só Avelar. Ah, não, aí você é doido, hein? Aqui era churrasco de família o tempo todo. Não, é churrasco de família, acaba do jeito bom do caralho, você é doido, hein? O pagode rolando. Ei, mano, minha filha botava no salão, botava. Eu mesmo dizia, vai lá, vai lá, vai lá. Vem me chamar próximo ano, pessoal. Eu dormi a semana inteira lá. Hoje, de boa, fazia um quarto pra todos, você é doido, hein? Trazia sua família e os caralho, não, você é foda. Meu pai, minha mãe, geral. Ele babão mesmo de Pedro, babão, velho. A gente do Nordeste não é ninguém. Não, aqui é. De novo? Para, rapaz, não, tudo bem. Falou que vai é, tudo bem. Se algum momento, mas é foda. Queixão. Você é tão babão que disse que vai trazer sorriso maroto. Não sou eu que vou trazer, não. Sorriso maroto quer vir. Ele quer cantar comigo, você tá por fora, ele que quer cantar comigo. Ele é foda, não. Vai fazer um show do caralho, e aí acabou a palma, matou a palma. E ele já ficava intimidado comigo, agora eu quero ver quando eu fazer um show, parceiro. Não. Foda. Olha, até com o cabelo todo coisado ficou legal, pô. Usa isso aí, isso aí é foda. Chuta, caralho, tô aqui também, cara. Tá, pega aí, rosto de cavalo. Carlinho, faz comigo não, pô. Essa menina tá gastando o chicote dela de verdade mesmo. Dos 6 anos que ela ficou sem dar, ela tá dando em todos os cantos do rancho. Giovana! Olha lá. Tá leve. Chega tá sem sangue, aura, né? Mas tá com outra aura, viu? Olha como tá sorridente. Essa menina não ficava dizendo que tinha ansiedade acabou. Vem cá, os dois! Chama. Ô, Giovana, vem cá! Minha voz tá voltando, gente, meu remédio, ó. Vem cá! Oi! Vem cá rápido! Vem cá, rapaz! Vem cá! As duas, você tá e cega, ela. Ela tá cega. E seu Benha? Ela tá cega, ratou foi no olho. Tá dando benefício. Tá alegre, cabelo sempre bagunçado, gastando a parte íntima. Isso aí que a gente quer ver de você. Perdendo calorias, gastando energia. Isso, dando dinheiro à farmácia. Exato. Todo dia o dia D, camisinha, esse caralho. Parabéns, meu irmão. Giovana, meu amor, esses 3 anos você tá... Tá fazendo valer a pena, né, meu? Eu tô, finalmente, né? Não aguentava mais. Passado. Ele já me dava várias dicas. Falava. Ele falava, se joga com essas coisas. Gente, como você tá leve. Eu tô leve. Segura, senão sai voando. Tá menos chata. Tá menos chata. Tá mesmo. Tá menos chata. Você tá menos chata. Eu tô menos chata. Isso.
Gente, você tá sendo incrível, Felipe, pra ela, hein? Caramba! Vamos transar hoje de novo? Vamos, né? Vamos sim. Não, eles estão fazendo uma tudo. Gente, te chama pra ficar meio que de longinho? Eu pego só um pezinho, um batido de cabelo, um tapa na cara. Eu não sabia que ela tinha pedido, né? O remédio. Eu falei assim, ah, já que pediu, então tem que aproveitar, né? Outra coisa, viu? Christian é boca de praga, porque... A última que eu falei foi Emily, falei, vai engravidar. Ele engravidou. Não, você vai engravidar e você tem que fazer o chá revelação aqui. Menina, você tá dando demais, tá vendo? Turnê. Você tá escolhendo lugares que você tá se relacionando. Tá vendo? Turnê aqui dentro, tá vendo? Mas isso aí mesmo, gaste essa parte íntima. Tudo bem, Deus falou pra gente reproduzir. Com certeza. Isso, imagina uma reprodução que bonito, que ia ficar lindo. Só não faça um trisal com nenhum, com desbocuda, nem com ninguém, não, pra, não pra não sair uma mistura estranha, que aqui as coisas se proliferam. Gente, se olha pro lado, eu tava conversando com os meninos aqui, olha a mistura de como é que chama? É, etnias. Etnias, culturas, diversidade de lugares, Célia do Sul, Cé de Goiânia, né, Duda? Cadê? Cê é da onde, Will? Bauru, interior de São Paulo. Aqui, cê é da onde? Campinas, interior de São Paulo. Gilton é de São Paulo, aqui é sul também, Santa Catarina. Aqui é do inferno. Pensa, avó. Deus te abençoe, Lucas. Jesus, amém. Te abençoe, te proteja e te livre de todo mal. E o Espírito Santo tome conta dos seus caminhos. Amém, vó. Amém? Quer comer? Eu queria, mas aqui tá difícil. Por quê, vó? Ninguém me quer não, eu tô muito velha. Não, mulher, quer comer comida. Ah, comida. Eu acordei hoje com vontade de mentir. E aí, graças a Deus, acho que uma comparsa também. Vamos ver o que vai dar. Adele, você tá sabendo que vão falar de você hoje na rádio? Uma funcionária disse que você destratou ela. Que ela tava lá lavando o prato. E você chegou, botou o prato sujo e disse assim: lava aí, vagabunda. Vou falar disso pra você hoje na rádio. Eu? Que feio, Adele. Não esperava esse comportamento de você. Jamais. Sua mulher é honrada. Então por que você fez isso? Por que você fez isso com a mulher? Com a funcionária. Não é, gente. A funcionária. E agora vamos falar, tá? Vou falar de você na rádio. Deus é mais. Esse vai ser um assunto mais complicado. Quando foi isso? Quê? Quando foi isso? Eu não lembro disso, não. Disse que tem vídeo e tudo. Vamos botar tudo na rádio. Deus você jogando o prato na pia e falando assim, lava aí, vagabunda. Não foi assim, sei lá. Isso fazendo de sonsa, dizendo que não lembro. Não é, que bicho é sonsa. Mulher, sustenta as coisas que você faz, eu tenho vídeo. Sei lá, gente. Vou tentar meter pro Carlinhos, gente. Como que vai dar certo? Você viu? Você tá fazendo mutirão pra derrubar sua conta. Por quê? Os influenciadores de São Paulo. Mentira, juro. Consegue não. Disse que porque parece que não, você não chama eles e a internet fica falando de você. Eu sei quando você tá fazendo um trotinho. Ah, não gostei. Apague. Você sabe que seu pai e sua família amam a Bianca Nicole, amo. Mas a sua vida tá nas minhas mãos. Agora? Você vai querer que eu faça o bem ou mal com voz de ser? Bem. Você escolhe. Bem. Vou ficar na terra ou ir pro céu? Céu. Ai, que bom. Vamos dar continuidade a esse momento incrível entre duas pessoas. Grite mais! Ai! Ataquem eles! No meu crosswalk eu vou sair. Vou dançar, rancho do Maia, se divertir. Não vou